Olá, pessoas que seguem aqui o nosso canal do Mater Online. Aqui Rafael Esquiavo e hoje estamos com uma convidada super especial, Mariana Lacerda. Ela é terapeuta ocupacional com mestrado, doutoranda e ela tem um canal principalmente ensinando a pais a como educar os seus filhos. Muito obrigada, Mar, pela sua presença hoje aqui conosco no Mater Online. E conta pra gente então como que tem sido seu trabalho aí? Então, Rafa, eu comecei a trabalhar, a focar né, o meu trabalho com os pais quando eu estava no meu mestrado, foi em 2013 para 2014. Eu fazia avaliação do desenvolvimento de crianças nascidas prematuras num hospital aqui de Belo Horizonte. E durante essas avaliações, né, a gente é, olhava como estava o desenvolvimento da criança. Em todos os seus aspectos, cognitivo, motor, linguagem. E durante esse bate-papo com os pais, e, a, e o teste né, com as crianças, os pais iam trazendo as suas dificuldades, né, principalmente em relação ao comportamento. E ali, muitas vezes, eu me via respondendo coisas sem ter, assim, de uma intuição profissional e pessoal, mas eu sentia falta de algo mais. Né, eu queria ter mais embasamento como pesquisadora como profissional para dar essas respostas para esses pais né apoiá-los nisso e aí eu comecei a procurar que quem que podia falar né assim que, que teoria que abordagem é que que poderia sustentar então a minha fala com esses pais e a minha orientadora na época já tinha ouvido falar de disciplina positiva e ela então é, me deu essa dica e falou assim, olha, você já ouviu falar de disciplina positiva? E eu nunca tinha ouvido falar. Naquela época, para você ver como esse movimento é bem recente, é, não tinha nada em português, mas é, eu fui buscar a literatura em inglês, né, aprendi muita coisa sozinha, até que chegou o momento de eu fazer a certificação né, pela Positive Discipline Association, me certifiquei em Educadora Parental e Disciplina Positiva. E aí, quando eu fiz essa certificação, eu já tinha aberto um canal de comunicação com os pais nas redes sociais. Né? Então, eu já começava a falar sobre primeira infância. E aí, é, eu fui sentindo muito essa necessidade de compartilhar sobre educação com respeito, sobre disciplina positiva, né? é, e várias abordagens que estão dentro dessa lógica de olhar para a criança com todo o seu potencial com toda sua capacidade é, de colocar a criança num lugar humano né, de entender as necessidades da criança de respeitá-la é, então tem uma frase que Rudolf dreikurs que é um dos precursores da disciplina positiva ele fala assim que toda criança ela merece ela merece ela tem né, o direito ao respeito e à dignidade assim como eu e com você. Né? E a nossa sociedade, ao longo dos anos, foi entendendo isso. Ainda que hoje, ainda existem muitas pessoas que acreditam que não, né? que a criança não merece respeito, que a criança não merece dignidade, que ela não pode escolher, que ela não tem vez, que ela não tem voz. Mas a gente já está no longo caminho, né? disseminando essa mensagem, tem muitas pessoas que também acreditam nisso e que estão cada vez buscando educar os seus filhos com mais amor, com mais conexão, né? Muito legal, muito lindo esse seu trabalho, né, Mar? Eu sou super feliz, assim, sou suspeita para falar, porque eu sou apaixonada por esse tema, né? Sou muito feliz é, difundindo, apoiando, difundir essa mensagem através das redes sociais e dos cursos online que eu tenho. Certo. E para as pessoas que estão nos ouvindo e ficaram interessadas em conhecer o seu trabalho, quais são os canais que podem te encontrar, quais são os endereços? Então, no meu site, que é marianalacerda.com.br, eu compartilho textos e podcasts semanais, os eventos, né? Eu costumo é, ir em vários locais, tanto aqui em Belo Horizonte quanto em outros estados do Brasil, compartilhando, né? Fazendo workshops presenciais de disciplina positiva e educação com respeito. E nas minhas redes sociais, que é oficial. É o mesmo nome para o Facebook, para o Instagram e para o YouTube. Eu compartilho vídeos, os textos, compartilho muito conteúdo, faço séries gratuitas, é, lives, né? é, posts, tudo relacionado a esse tema também. Então, quem tiver interesse pode conhecer um pouquinho mais, tanto lá no site, como nas sociais. também tem informação sobre os meus cursos online, que são cursos de aprofundamento, né? No workshop presencial a gente começa a introduzir esse assunto e depois no curso online, que, é, que tem um formato bem bacana, também a pessoa pode se aprofundar e aprender mais ainda e começar a praticar ferramentas e mudar suas estratégias aí com as crianças. Que legal, muito bom, Ma. Eu gostaria muito de agradecer a sua participação aqui no Material Online. É uma satisfação grande estar podendo falar com uma pessoa de tão competência quanto você. E aconselho muito, obrigada. muito a todo mundo que está aí nos seguindo, né, acompanhando as postagens, que vá lá conhecer o trabalho da Mariana Lacerda também, ok? Obrigada, Rafa. E só fazer um complemento, né? Que você me contou do seu trabalho, com tantos profissionais que trabalham. Né, com os pais, é, eu comecei a conhecer a disciplina positiva é, antes da minha maternidade chegar, né? É, e muitas pessoas conhecem a disciplina positiva, a educação com respeito, na maternidade. Nós, profissionais, eu acho que é muito importante que a gente, independente de ser mãe, de não pai, de não ser, que a gente conheça, porque nós somos canais de comunicação o tempo inteiro, né? com essas pessoas, com esses pais, com essas famílias, eles precisam, eles buscam a gente, eles querem, desejam que a gente os escute, né? Eles desejam que a gente os informe. E muitas vezes, às vezes a gente vai num caminho só da nossa intuição, daquilo que vem da minha experiência pessoal, da minha história de vida, né? E vou dando sugestões que às vezes não são respeitosas. Então que a gente possa fazer esse exercício, né, de se embasar de procurar, né, de ver o que que a ciência já falou sobre educação, sobre relacionamento em família, que a gente possa estar tá seguro para a gente falar sobre essas questões, né? Com certeza, que é muito importante, né? Isso mesmo. Muito bem, é isso aí, então, Ma. Um beijo, Ma. Muito obrigada. Eu que agradeço, Rafa, pelo convite. Agradeço ao seu público, às pessoas que acompanham o seu canal, que é incrível também. Né, agradeço por eles acompanharem aí a, nossa, a nossa entrevista. É isso aí. Um beijo. <laughs> um beijo.